anos atrás, o temor dos moradores da pequena cidade da Barra de Camaragibe era o Papa Figo. Um homem com aparência macabra que sequestrava crianças para comer seus fígados. Ele atraía crianças com doces, brinquedos e dinheiro e as levava para a mata e logo em seguida comia seus fígados. Ele tem uma doença rara e acreditava que comendo fígados de crianças sadias iria curá-lo. Por isso é chamado de Papa Figo. O figo vem de fígados. A cada 2 anos ele volta para atrair mais e mais e mais crianças e roubar seus órgãos. Faz décadas que ele não é visto. Isso fez com que ele virasse uma lenda que os pais contam para os filhos na intenção de assustá-los e fazerem-os obedecer. Mas será que tudo isso é simplesmente uma lenda, como todo mundo diz? Ou será que tem muito mais? Isso iremos descobrir, em breve, todos os mistérios, detalhe por detalhe, dessa história que será mais do que marcante.